Caraca, meu amor! Tô indo embora. Eu vou embora. Nossa, que jogo. Esse bicho é cachorro que nem eu. Então vamos lá, né, gente? A gente adquiriu. A gente não, eu, né? Eu que adquiri. Por quê, né? Pela experiência da irmã. De Noemi é muito bom, é ótimo. Meu Deus, será que eu comprei a certa, Jesus? Eu comprei dois tipos. Olha aqui, ó, almofadinha de banho. Ah, olha aqui, é assim, ó. Tá vendo? Meu Deus, como é pequenininho, Jesus. Ai, como é miudinho. Peraí. Aí bota lá na banheira, né? Prende. Agora isso molha, depois acho que seca, né? E dá o banho na menina. Deixa eu botar pra cá. Tá vendo? Aí bota aqui, ó. Ela. Aí, lavando. Quase duas mãos aqui, ó. Aquela raia tá deitada. Gostei. Vamos ver a outra. Ó, gente, eu comprei essa e comprei outra. Aqui é mais fininho. E apoia a bebezinha aqui, eu acho, né? Cabecinha, as perninhas. E você pode dar o banho com duas mãos, sem medo de escorregar e cair na banheira, né? Pra quem tem medo igual a mim. Aí eu vou testar também, no ao vivo, quero ver se realmente presta. Aí eu vou mostrar outra agora pra vocês, comprei duas. Olhem o que eu aprontei. Eu tô fazendo isso aqui, congelando as coisas, olha. Tá vendo? Abacate. Linha, por quê? Porque vocês vão ver agora o motivo. Olha. Congelado. Dei uma molhadinha nele pra descascar. Invenção minha isso aqui, viu? Não sei se tem gente que faz também essas doidices que eu faço. Mas... vocês vão ver o que vai sair. Ah, que gelo. Vou descascar, peraí. Tô comprando tudo assim, minha gente. Aos poucos, porque eu vou esquecendo. Hoje eu comprei o trocadorzinho dela. Quando chegar, eu mostro pra vocês, que é pra colocar em cima da cômoda dela, né? E trocar de madrugada, tudinho. E linda, coisa mais linda. Ó, oh, mesma coisinha, essa aqui é rosinha, ó. E essa aqui é mais molinha. Deixa eu virar a câmera. Essa aqui é mais molinha, eu achei. Mas do mesmo jeitinho, ó. Aí bota... achei a outra mais bonita. Mas valeu. A orelhinha. E essa aqui não vem com o cintinho que a outra vem. Mas tá ótimo. Enfim, quando for fazer isso, você já deixa a fruta cortada. Ó, uma colher de leite dessa. Descascado, vou cortar ele ao meio, porque eu só vou usar metade disso aqui, o resto eu congelo de novo, no papel filme, sabe? Já pode guardar com